o Elifas Andreato com o João Rocha Rodrigues, Brasil Almanaque de Cultura Popular, Todo Dia é Dia. Tem coisas sensacionais aqui, tem histórias maravilhosas. E como é do Andreato, super bem paginado, super bem feito. E tem histórias incríveis. Tem uma história aqui da eu não vou contar, vocês vão ver. Tem uma história da Copa do Mundo, da camisa azul da seleção. Eu não sei, eu tinha marcado a página, agora eu não vou achar, paciência. Mas que é uma história maravilhosa, porque a camisa... Porque é que em 58, a camisa do campeonato, o primeiro campeonato mundial, afinal, nós jogamos com a camisa azul e não com a tradicional camisa amarela. Porque a camisa da Suécia era amarela. E a gente, na época, não tinha essa preocupação de ter segunda camisa, que era só a amarela, e acabou jogando com a azul. E aí vocês vão saber por quê, que está aqui dentro do livro. Pronto. Ah. A secretária Loura atende o telefone? Pois não. Ah, sei, não, o doutor Oscar não pode falar, ele está no banheiro. Aí a secretária do lado corrige, não, não fala assim. Ele está no banheiro? Fala que ele está com o cliente. Ai, desculpa, o doutor Oscar está no banheiro com o cliente. Enfim, olha só, ele saiu do Pier de Ipanema, estourou nos anos 80, agora está com um disco novo na praça, Marcelo Costa Santos. Marcelo, a gente nunca se cruzou no Pier, não, né? Ah, com certeza. Acho que sim. Com certeza. Olha só, você... Quando é que começou essa paixão pela música? Olha, desde sempre, né? Desde que eu me entendo por gente, assim, eu já gostava de cantar. E era exibido aquelas festas de colégio, eu já queria cantar, entendeu? Subia as escadas do prédio. Já cantando, já pra ouvir, dava o eco, achava aquele máximo, aquele reverberão. E os vizinhos? Os vizinhos tinham um lá, tinha um que falava, não, essa menina vai crescer, essa menina vai ser uma grande cantora. Falava, dizem, né? Porque eu não lembro disso, não. Ah, e era algum vizinho o quê? Espanhol, argentino? Não, ele era, não sei. Depois você teve com os amigos, na adolescência já teve banda? É, aí a gente foi, né, tal, tocando aquela coisa. Fui, comecei a tocar violão, barará, e aí... A gente começou, formou uma banda com os amigos, com o Mu Carvalho, que hoje é um grande produtor daqui da casa, da Cor do Som, com o Dade, Rick Ferreira. A gente tinha uma banda, tocava no chá. A banda era a Cor do Som? Não, a Cor do Som, anos depois, o Mu e o Dade fundaram e seguiram a sua carreira. Mas antes a gente já tocava o meu trabalho de compositora, já acompanha nessa época e a gente tocava, fazia show, aqueles shows de meia-noite, Teatro Ipanema, Tereza Raquel. É verdade. Tereza Raquel, eu me lembro. Lembra aqueles meia-noite? Aliás, tem um aliás, show... era bom, né? Desculpe, né? Não, fala. Era bom aquela coisa de teatro à meia-noite, eu adorava tocar em teatro, né? É. Aquela coisa que as pessoas iam para assistir o show, né? E tudo. Achava bom. Tem um show memorável lá no Tereza Raquel, que era um show da Gal Costa, que eu não me lembro o nome agora, mas que era deslumbrante. Era deslumbrante, eu ia muito, eu ia todo dia. É. Eu ia todo dia. Teve uma noite até que eu toquei depois, depois da desse Gal, show da desse show da Gal. Do Tereza, era o Fatal, né? Não era o Fatal, o Vapor Barato, aquela onda? Eu não me lembro o nome, mas eu acho sei que ela estava deslumbrante, linda, uma né? Coisa. Lindona. E depois você chegou a tocar com ela? Cheguei, aí a gente tal, pô, a gente se conheceu, tinha essa coisa, né, do Pier e tal. E, enfim, aí a gente se conheceu e ela me convidou para tocar no Festival de Nova Jerusalém, uma temporada em Salvador. Aí foi o máximo, né? Pô, foi demais, porque Gal já, aquela coisa maravilhosa, cantando muito. Eu ficava escondidinho assim, atrás do amplificador, a banda dava a introdução de Que Pena. Aí ela tinha acabado, terminava a música, né? Aí eu ficava escondido, ela já não gosta mais de mim. Eu, pô, o que é isso? Da onde está? Aí eu saía e tal, era o máximo. Não, foi e é um instrumento, bom. Né? A voz uma, dela uma realmente... Uma coisa. Era uma responsa, né? Porque eu ainda era muito moleque, cantadora daquela deusa, né? É. Foi uma coisa, assim, maravilhosa. Agora, você tem música de parceria com a Gal? É, eu gravei depois, né, desse...
dessa temporada, eu gravei de Fogo, Luz e Paixão. Como é que é? Manda mais uma palhinha pra gente. Fogo, Luz e Paixão, que tem... Ui, que vai. Oi? Não, não é bem assim. Então pode afinar, não tem... É o frio. É o frio, violão sente frio. Violão sente muito frio. Sou uma estrela brincando no seio da noite. Uma estrela brilhando, eu sou um pedacinho do sol. Aventura sentindo, mergulhada em fantasia. Sou um cometa vadio. Faça um pedido ao silêncio. Se alguma vez me encontrar, faça um pedido ao silêncio. Se alguma vez me encontrar. Aí entra Gal, arrasando. Lindo, lindo. Obrigado, obrigado. Gal gravou isso tão lindo, Gio, tão lindo, era uma coisa. Bom, tudo, tudo ela gravou. E esse show que você tá, que eu tô lembrando, que você sabe qual é exatamente, ela entrava com uma roupa, parecia uma modalisca. Exato. Com pernão de... Lindo, lindo. Obrigado, obrigado. Gal gravou isso tão lindo, Gio, tão lindo, era uma coisa. Bom, tudo, tudo ela gravou. E esse show que você tá, que eu tô lembrando, que você sabe qual é exatamente, ela entrava com uma roupa, parecia uma modalisca. Exato. Com pernão de fora. Era uma coisa. E não tinha ar-condicionado. É verdade, era um calor. Era um calor de rachar. Era no osso o teatro, né? O camarim era tudo no osso, assim. Era impressionante. É. Você está acompanhado aqui por quem é que está ali no contrabaixo? É o Didito, que toca guitarra e baixo com a gente. E Cezinha. Cezinha. Bem, obrigado. Bom. Hoje não deu para vir a galera toda. E no CD, aqui tá... O CD tem músicas novas? Como é que é? Tem, fala pra mim. No CD tem o seguinte, tem Morena, que foi uma... É tudo inédito, só Morena, quer dizer, tudo inédito, não. Quase tudo inédito. Tem Morena e Meu Bom. Morena é a primeira música que eu gravei, um singlezinho. Dá uma palhinha do Morena, vai. Passei o tempo, a estrada, o rumo, o rio inteiro só pra te ver. Morena, todo passado é cinza da madeira. Eu soprei forte só pra te ver. Morena, meu amor, me busco em você, me vejo através como eu sou. Me perco em você, buscando você, sorrindo, cantando, seguindo, te amando eu vou. Sem parar no que penso, sem pensar no que sou. As coisas passam como o vento passa, a mão de sonho em teu cabelo. Oh.